A menos que agisse antes dele mudar de ideia, não teria como separá-lo do palácio. Então isso era o melhor a ser feito. Eu estava realmente começando a achar que você tinha pelo menos um pingo de bondade aí no seu coração. Mas é de fato como todo mundo diz. Você não é humano. Não passa de um idiota que não sabe o que é o coração humano!